contexto geral, você vê as histórias sendo contadas, né, em capítulos, histórias da vida real. E agora eu tenho novidade sobre a morte do homem que ganhou um bolão e foi encontrado morto num córrego em Colombo. As imagens mostram que ele jogava sinuca no bar que organizou o bolão, que a vítima ganhou. E ele ganhou junto com o dono do estabelecimento, o valor R$ 104. R$ 104, que foi dividido entre os dois. Agora a pergunta que a gente faz é o seguinte, foi um crime? Seria esse o motivo, se foi um crime? Vamos ver a reportagem. Essas imagens divulgadas pela polícia mostram a vítima jogando snooker com os amigos no bar minutos antes de morrer. O delegado que investiga o caso afirma que o prêmio da aposta que seu Milton ganhou era de apenas R$ 104, valor que ele dividiu com o dono do comércio. Acabou sobrando para ele a quantia de R$ 52. R$ 12 ele já gastou ali no bar e saiu. Segundo a polícia, seu Milton havia saído de casa minutos antes de começar a decisão da Copa do Mundo. Ele teria ido até o bar e lá acompanhou o jogo. Depois de ganhar a aposta, recebeu o que era de direito, gastou parte do dinheiro ali mesmo e voltou para casa. Só que não conseguiu chegar onde morava. O corpo dele foi encontrado só no dia seguinte. E tem dois detalhes que chamam a atenção das equipes e reportagens. Que ele foi encontrado do outro lado do rio e no bolso dele estariam R$ 40 que haviam sobrado do jogo que ele tinha ganho sobre a Copa do Mundo. Milton César Gonçalves tinha 51 anos. Testemunhas disseram que ele havia bebido muito pouco antes de voltar para casa. As marcas de sangue ficaram no muro, próximo ao córrego, onde ele foi encontrado sem vida, no Jardim Florestal, em Colombo, na região de Curitiba. O delegado lembra ainda que segue ouvindo pessoas que estavam no bar. Até agora, nenhuma possibilidade de morte é descartada pela polícia. Primeiro levantamento preliminar, que não havia lesão assim, compatível com algum tipo de agressão. Então não havia violência. Então, mas quem vai dizer certinho vai ser uma perícia realizada já no IML para verificar a causa da morte, verificar realmente se não houve violência ou não. Então agora vamos aguardar, assim que a gente tiver novidade eu trago para você. 2 meses de dor e muita...